mais um vídeo de unboxing para vocês agora no canal. Então bora lá, sem enrola. Produto de qualidade, gandola da Invictus, tamanho G. Qualidade demais, hein? Produto muito bom. A qualidade é visível. Bem feito, bem acabado. Material resistente. Muito bom. Segundo bloco. Caixa 2. Calça tática da Invictus. Produto top linha. Produto é qualidade pura.
Então tá aí. Depois a gente faz umas fotos mostrando o produto.